Fala galera, sei que me atrasei para trazer esse vídeo, mas vou trazer ele agora. Nesse vídeo, o Zidane e o Nathan vão me ajudar a mostrar os prêmios. Galera, eu já tinha gravado esse vídeo antes, mas sem querer eu excluí o arquivo e tive que gravar de novo. Peço desculpas aos que estavam presentes no vídeo anterior. Galera, eu criei um novo grupo no Discord. Já que o antigo grupo estava muito bugado, eu criei esse novo. Se quiser entrar, o link estará na descrição. Tchau!